A Quinta da Gracinda, em Valdonas, registou casa cheia no jantar comemorativo dos 22 anos de existência do Núcleo Sportinguista de Tomar, ocasião em que houve lugar a diversas presenças, de entre as quais de Cédric Soares, jogador da equipa principal do Sporting Clube de Portugal, de Quicas, jovem atleta da equipa B, e ainda de Luís Gestas e Ricardo Guerreiro, dirigentes do emblema leonino. Estava ainda em equação a visita de Bruno de Carvalho, presidente do Sporting, mas a presença não se efetivou. A propósito das homenagens efetuadas aos futebolistas, registo para a passagem de um filme referente ao torneio Palmo e Meio, organizado pela Escola de Futebol de Tomar em 2002, prova que foi ganha precisamente pelo Sporting, que bateu o conjunto nabantino na final por 1-0, com um golo de Quicas, enquanto Cédric foi considerado o melhor jogador da competição. 12 anos depois, foi tempo para recordar esses momentos. Vamos então proceder à entrega dos prémios. Eu vou chamar os participantes para receberem um prémio de participação. Ora então, Adriano Gomes, Amílcar António, Bernardo Santos, Bruno Conceição, Bruno Venâncio Costa Pereira, Eduardo Evaristo, Felipe Ferreira, Hélder Gomes, João Coelho, João Conceição, João Pereira, Jorge Araújo, Jorge Ferreira. É para ali. Jorge Lopes, José Mendes, Lino Freitas, Luís Bagoso, Luís Escudeiro, Manuel Pina, Nuno Cardoso. Muito obrigado. Paulo Godinho, Paulo Josué, Paulo Silva, Pedro Duarte. Pedro Duarte. Só virar cedo. Pedro Filipe. Pedro Tavares. Para a entrega da taça dos eliminados, primeira fase, Silvino Ferreira entrega. Silvino Fernandes entrega o prémio a Afonso André. Chamo António Alexandre e Costa Marques para entregar os prémios vencedores série primeira fase, que são Paulo da Vila, José Gonçalves, Luís Ferreira, Filipe Ferreira e Luís Escudeiro. Como sempre, o árbitro tem que fazer. Taça dos Iluminados, segunda fase. Carlos António, Daniel Ferreira. Paulo Antunes para entregar. Paulo Antunes para fazer a entrega dos prémios. Prémio vencedor de série, segunda fase, Silvino Fernandes e José Paulo. Entrega Francisco Souto. Para entregar os prémios de finalista, chamo Luís Acevedo. Não, o 12º. Eduardo Félix, 12º lugar. José Sousa vai receber o prémio de Eduardo Félix. Décimo primeiro lugar, David Paixão. Parabéns. Décimo lugar, Francisco Souto.
Pereira. Entrega, Costa Pereira. Muito obrigado. Nono lugar, José Paulo. Entrega, Ricardo Pegas. Muito obrigado. Oitavo, José João Jesus. Entrega, Costa Marques. Sétimo lugar, José Gonçalves. Entrega, Augusto Marques. Carlos. Augusto Carlos. Marques. Augusto Marques. O cara vivo. Obrigado. Um prêmio, professor. Vá, força. Obrigado. Entrega, José Pereira. O sexto lugar, José Souza. Jorge Araújo entrega o quinto lugar, João Carlos Rufino. Entrega o prémio, o quarto prémio, Carlos António, Renato Matreno. Recebe Francisco Souto. Terceiro lugar, Paulo Araújo entrega Paulo Alcobia. Chamo Paulo David e Silvino Fernandes. Entrego os prémios Luís Giestas e Francisco Souto. Paulo David, segundo lugar. Silvino Fernandes, primeiro lugar. Ao contrário, é assim. Está nervoso. Vamos então fazer um pequeno intervalo da entrega de prémios. Vamos já a seguir. Até já. Boa noite a todos mais uma vez. Eu só queria pedir-vos um minuto. Dizer-vos que o NST Basket existe muito por culpa deste senhor que está aqui à minha direita. Foi o primeiro promotor deste projeto. Atrás, com ele, apareceram outros que levaram o projeto por diante e depois a equipa. A equipa que vai ser homenageada de seguida. Temos também depois os mínimos que vão dar continuidade ao trabalho efetuado. Mas eu queria apenas destacar o Luís Azevedo, que é, digamos, a ponta deste projeto. Ele vai, entretanto, destacar muitos outros que tiveram um papel muito importante. Eu apenas chamaria aqui junto de nós para entregar as distinções. O presidente do núcleo, que estava aqui na sobremesa, vai ter que interromper. O engenheiro Luís Boto, que é um dos patrocinadores pelo Intermarché. O engenheiro Rui Boto, peço desculpa. Obrigado, Paulo. O engenheiro Rui Boto, peço desculpa. E o engenheiro Luís Costa, daí a confusão, da Qualidade, que são patrocinadores da equipa do NST Basket, que melhor que eu, o Luís Azevedo, vai explicar um pouco do projeto e chamar as pessoas, os jogadores do Sub-16 e os jogadores minis que vão ser distinguidos. Muito obrigado. Bom, eu confesso que tinha um livro que eu não ia falar, mas pronto, eu penso que desta vez ficam perdoados. Agora, essa conformidade, a única coisa que eu tenho a dizer é que este projeto nasce de um trabalho que inicializou no desporto escolar. E foi necessário dar o sol para que os jovens tivessem mais alguma competitividade. Dessa mesma conformidade, penso que todos eles têm a percepção de que justificaram este empenho, este investimento, entre aspas, deles, e sendo um projeto de coração, vão merecer certamente que sejam ser reconhecidos desta noite. O aplauso é efetivamente para a nossa equipa de basquetebol. E então vamos começar pela equipa de sensação deste ano, a equipa sub-16 masculino. Eu vou começar a chamar Eira. Parabéns, campeão. Nacho. David Alves. David Carvalho. Parabéns.
Edgar. João Gonçalves. Luís Moraes. Pedro Fontes. Pedro Nunes. Rafa. E por último, mas não, Gosto de Diogo. Quero salientar ainda que, por motivos de força maior, há quatro jogadores que não são presentes, nomeadamente Kiko, Farinha, Henrique Mendes e João Laranjeira. Sem a ajuda e a colaboração do professor treinador Jorge Evaristo. Entrega Luís Azevedo. Pior que o verde é ter que é esperança. Este projeto tem que ter efetivamente uma raiz, e a raiz tem que começar desde o pequenininho. Infelizmente, mas por motivos de força maior, porque amanhã tem uma concentração mini-básica, muitos dos jovens não estiveram presentes neste jantar. Por isso eu vou pedir à monitora treinadora, Ana Luísa. De qualquer forma, não vamos deixar de simbolizar a entrega. Não vamos deixar de simbolizar a entrega dos prémios a alguns dos meninos presentes. Vamos começar pelo Diogo Emílio. Eu ia deixar esta para o último. E neste caso. E uma medalha. Agora o problema vai ser distinguir quem é quem, mas vamos ver se eu recebo o prémio exatamente igual. José Souto. Tá. É nome, né? Cidade, está bem? Entretanto, vai ser difícil é distinguir agora as fotografias que vão sair a seguir. Júlio Souto. Bom, mas é assim, este projeto também tem a colaboração de pessoas que são indispensáveis para que ele possa vingar. Eu vou pedir ao meu amigo Castro que chegue aqui para receber um abraço. Então, os últimos são os primeiros. O Ricardo Pingas, presidente do núcleo, vai entregar ao Luís Azevedo a medalha dele. Muito obrigado a todos. Agora é a foto de família.
falta ali o Luís, e logo a seguir à sobremesa passaremos à entrega dos prémios Esforço, Dedicação, Gestão e Glória. Obrigado. São homenageados para o Prémio Esforço os jovens comarenses Miguel Pinto e também Guilherme Nunes. Entregam os prémios o Sr. Presidente da Junta de Freguesia de Tomar e o Sr. Representante da Área de Expansão Núcleos, Ricardo Guerreiro. Uma salva de palmas. Convido então os pais destes jovens a aproximarem-se, por favor. Uma salva de palmas para os pais dos jovens. Em 2014, o prémio de dedicação é entregue ao jogador Quicas e ao Norte Leonino, aqui representado pelo seu presidente honorário, Paulo Alcobia Neves. Entregam os prémios José Pereira, presidente da Assembleia Municipal de Tomar, e o presidente da filial número 1 do Sporting, o Sporting Clube de Tomar. Os premiados de Revolução 2014 são os proponentes da Assembleia Geral por voar à convocação de eleições antecipadas. André Patrão e Miguel Paim, que estão nos Açores e na Suécia, mas que oportunamente vão receber os troféus, e o jogador do plantel principal da equipa B, Quicas. O jogador da equipa principal, Cédric Soares. E por fim, os prémios de glória que este ano vão para a equipa juvenil do NST Basket. Entrego ao vice-presidente Dr. Luís Giestas, pelo Sporting Clube de Portugal. Chama a equipa de basquete juvenil. O último premiado da noite é o nosso presidente Dr. Bruno de Carvalho. Entrega ao Dr. Luís Giestas, o presidente do núcleo, Ricardo Pegas. Boa noite a todos. Boa noite, Tomar. Permitam-me que comece esta minha intervenção elogiando todo o trabalho que o núcleo sportinguista de Tomar tem feito e que tive a oportunidade de presenciar esta noite. E como estamos em Tomar, uma terra simbólica e templária, permitam-me que comece com Non nobis domine, non nobis domine tua ad gloriam. Essa frase em latim simboliza todo o trabalho que os núcleos têm feito pelo país fora, em representação do Sporting. Simboliza, para traduzindo para o português, não a nós, não a nós, mas assim a vossa glória. É esse o trabalho invisível que tem sido feito em nome do Sporting Clube Portugal, mas acima de tudo, homens e mulheres do futuro. É esse o trabalho e a responsabilidade que o Sporting Clube Portugal também tem e que não foge a ela. Temos a responsabilidade de ser uma imagem para os mais novos, para as gerações vindouras. Uma imagem de responsabilidade,
uma imagem de transformação em prol do desporto, mas também em prol da sociedade, que muito necessita de valores, e nessa o Sporting Clube Portugal quer ser uma referência, e certamente com o vosso apoio, com o apoio do Núcleo Sportingista de Tomar, com o apoio de todos os tomarenses, conseguiremos levar a cabo essa tarefa, sermos uma referência em termos de valores, tal como somos, como uma grande referência desportiva a nível nacional. Agradecer, em nome do Presidente Bruno de Carvalho, esta distinção. É para nós muito importante saber que o nosso trabalho, pouco mais de um ano temos de mandato, é reconhecido. Estamos a trabalhar para voltar a merecer a confiança de todos os sportingistas. É um trabalho que não tem sido fácil. E eu que tenho estado ao lado do nosso Presidente ao longo deste último ano, posso confirmar-vos que tudo aquilo que se concretizou, devolver ao Sporting o orgulho de sermos sportingistas, acima de tudo, olharmos e andarmos na rua de cabeça erguida, simboliza todo o trabalho de 13 meses deste mandato do nosso Presidente Bruno de Carvalho. Pedir-vos a vocês todos confiança, confiança no futuro, confiança nesta direção, pois estamos a trabalhar dia após dia para que todos vocês sintam orgulho, não só na direção do nosso Presidente Bruno de Carvalho, mas acima de tudo nos nossos atletas, nos homens e mulheres que trabalham e defendem as costas do Sporting Clube Portugal, e que queremos honrar-vos a todos vocês sportinguistas com o nosso muito obrigado por todo o apoio que nos têm dado. Sem vocês nada seria possível. Parabenizar os atletas hoje aqui homenageados, às equipas técnicas, mas acima de tudo às equipas diretivas, que conseguiram que em apenas um ano estes jovens conseguissem levar o Núcleo Sportingista de Tomar e o Sporting Clube Portugal também a altos patamares do básquet nesta cidade. Terminar onde comecei. Muito obrigado para vocês. Muitos parabéns ao Núcleo Sportingista de Tomar. Viva o Sporting Clube Portugal. Viva Tomar. Chamo agora para o discurso de encerramento o Presidente da Assembleia Geral deste Núcleo, o Dr. Paulo Alcobia Neves. Muito boa noite a todos. É um orgulho, é uma honra voltar aqui à entrega dos troféus Prémio de Dedicação, Devoção e Glória. E isto porque, quando começámos em 2010, começámos num núcleo que, como sabem, estava nas ruas da amargura. Foi com lágrimas nos olhos que ouvi o Ricardo Pegas tirar troféus deste núcleo de sacos do lixo que tinham sido colocados nas olalhas para os colocar na nova sede do Núcleo Sportingista de Tomar, que é hoje uma das maiores sedes do Distrito de Santarém e uma das melhores de todo o país. Há aqui homenageados nestes eventos, mas há aqueles que não são homenageados e que o mereciam, que são aqueles homens que nunca abandonaram o barco, que quando o núcleo foi abaixo não fugiram, não se afastaram, arregaçaram as mangas e levaram a que em dois anos pagássemos todas as dívidas que nos deixaram e no presente tínhamos uma sede fantástica, esta equipa de basquete extraordinária. Uma salva de palmas para os vencedores da Taça do Ribatejo. Um dos maiores torneios de snooker jamais organizados no Conselho de Tomar, graças aqui ao amigo Soto, ao Costa Pereira, ao Jorge Araújo, ao Ivaristo, que não está aqui presente porque está a segurar a abertura, ao Silvino, e para eles também uma grande salva de palmas. Porque são 22 anos de história e 22 anos, meus amigos, não se apagam, nem se reciclam. São 22 anos de história, com o que temos de bom, com o que temos de mau, com os que de bom fizeram e ficaram para a história, e com os que de mau quiseram levar este núcleo à ruína, também ficam para a história. É essa a história que cabe a cada um, porque a história não se recicla. E hoje somos um núcleo reconhecidíssimo pelo Sporting, como sempre fomos. Houve aí uma história de núcleos oficiais e núcleos não oficiais. Está aqui a jornalista Elsa do Mirante, que chegou a publicar uma notícia em que dizia que nós não éramos núcleo reconhecido pelo Sporting. Sempre fomos, sempre seremos, porque o nosso grande amor é o Sporting Clube Portugal. E àqueles que nos deitaram abaixo, só temos a dizer, vergonha, vergonha, este é o maior núcleo da cidade de Tomar, este é o núcleo sportinguista de Tomar, é o núcleo com quem o Sporting Clube Portugal contou para ser o primeiro núcleo a apoiar o Dr. Bruno de Carvalho, e seremos os últimos.
seremos os últimos a apoiar o Bruno de Carvalho até que um dia ele queira sair, porque estamos com o Bruno, estamos com a vossa direção e estaremos sempre, até ao fim, com o Sporting Clube Portugal. Meus amigos, viva o núcleo Sportingista de Tomar! Viva a cidade de Tomar! Viva o Sporting Clube Portugal! Eu sei que há convidados que têm prémios para oferecer, o Sporting Clube Portugal, as escolinhas. Vou entregar agora ao Presidente da Direção, ao nosso amigo e já doutor Ricardo Pegas. Ele, quando entrou para a direção, era caloiro, já se licenciou, penso que já está no mestrado e é também um mestre já em dirigismo, porque este núcleo fantástico, esta sala cheia, estas equipas de juvenis, de infantis, toda esta mola humana que está aqui é de facto fantástica. Ricardo, parabéns. À direção do Sporting, aos meus amigos pessoais, Luís Gestas e Ricardo Guerreiro, mas aos dirigentes que muito nos honram, ao Sr. Presidente da Assembleia Municipal de Tomar, ao Presidente da Junta, ao Presidente da filial número 1 do Sporting, a ser o centenário Sporting de Tomar, e ao nosso amigo Luís Azevedo, grande dirigente do basquete, também um agradecimento e uma honra ter estado na vossa companhia. Muito obrigado.